acho que vai ser bem incrível hoje. A festa eu espero muito, trabalhando um mês nela, fiz várias coisas novas. Preparei algo bem especial. Mas nervosismo, né? Porque a gente nunca sabe o que pode se esperar. Uma pista tão grande como essa, 20 mil pessoas, um público um pouco diferente do que eu costumo tocar. Vamos ver, né? Thank you.